Rodrigo, só entregar isso aqui, ó. Fala seu nome pra mim. Foi. Isso. Ô, colega, só deixar isso aqui, ó. Fala seu nome. É. Não foi isso mesmo. Certo. Comigo. Só deixar isso aqui, ó. Fala seu nome pra mim. Meu nome é Camilo. Pera. Irmão, é, Camilo é com K e dois L's no final. Seu filho da puta, você sabe quantos mosquitos eu tomo no olho por dia? Você sabe quantas muriçoca eu engulo por dia? Eu tô cagando pro seu Camilo com K e com dois L no final. Eu vou escrever Camilo com C, vou escrever Camilo com C de corno. E vou escrever aqui Camilo corno, ó, corno. Porra. Tá ficando louco? Não, isso aqui, louco? Isso aqui não é louco não, louco é isso aqui, ó, ó. Ah! Isso aqui que é louco, ó. Isso aqui que é louco, ó. Porra! Esses caras são muito violentos, velho.